Olá, seja muito bem-vindo ao seu, ao meu, ao nosso canal. Lasta, Acessibilidade Brasil. É um prazer ter você conosco. Fala pessoas, fala amigos e amigas. Tudo bem com vocês? É isso aí, espero que todos vocês estejam firmes na rocha. Quem fala aqui é o Rodrigo, conhecido como RA. Estou aqui no canal Blind Tech Acessibilidade Brasil, o canal voltado para o deficiente visual. Antes de tudo, galera, na descrição do vídeo estará os links dos canais parceiros e também o link de convite do grupo WhatsApp Blind Tech Acessibilidade BR, onde trocamos informações sobre computadores e smartphones, tudo voltado para o deficiente visual, beleza? E pessoal, se vocês gostarem desse vídeo, deixa aquele like maroto, compartilha aí essas dicas com a galera, inscrevam-se no canal, acione o sininho para receber todas as notificações, beleza meu brother ou meus brothers? Pessoal, hoje estarei falando aqui do WhatsApp, é isso mesmo, estarei dando uma dica aí de como deixar o WhatsApp black, tá? Essa dica é para quem tem baixa visão e para quem enxerga, fechou? Para aí descansar um pouco os olhos, tá? Enquanto o tema oficial não vem para nós não, né? Que eu sou cego, eu sou total, mas enquanto o tema oficial não vem, para quem quer curtir o tema black, estarei dando uma dica aqui para vocês, usando as próprias configurações do WhatsApp, beleza? Então vamos, que não podemos parar? Então é isso aí, é tudo nosso e nada deles. Bora pro vídeo? Então pessoal, estou aqui na gaveta de aplicativos do meu dispositivo, tá? Irei clicar no ícone do WhatsApp. Welcome, WhatsApp. Dois toques. WhatsApp bloqueado. Vou desbloquear aqui com a minha impressão digital. Buscar. Pronto pessoal, a primeira coisa que vocês devem fazer, tá? Quando abrir o WhatsApp, na tela principal, beleza? Vocês devem ir em mais opções. Lembrando galera, que esse tema black que iremos colocar no WhatsApp não é o oficial. Então ele não tem como personalizar todo o WhatsApp, é somente a tela de conversa, beleza? A tela de conversa vai ficar black, vai ficar bem bacana para vocês aí que tem baixa visão e quem enxerga. Somente a tela principal do WhatsApp ficará com a cor tradicional do Android, tá? A cor original do Android, aquela cor clara. Mas a tela de conversa do WhatsApp estará em modo black, beleza? No tema escuro, fechou? Então siga-me os bons. Abrindo o WhatsApp na tela principal, vocês vão até mais opções, para quem enxerga aqueles três pontinhos, tá? E vocês clicam ali, beleza? Para quem não enxerga, é mais opções. Quem usa o TalkBack ou qualquer outro leitor de tela, é mais opções. E para quem enxerga, é três pontinhos. Mais buscar. Mais opções, botão. Pronto. Dois toques aqui. Para quem não enxerga, um toque para quem enxerga. Novo grupo. Pronto, abriu aqui as configurações. Vamos até a opção para quem não enxerga, varrendo da esquerda para a direita até chegar na opção que irei aqui. E para quem enxerga, irá até a opção configurações. Nova transmissão, WhatsApp web, mensagens, configurações. Chegando aqui em configurações, dois toques para quem não enxerga e um toque para quem enxerga. Navegar para cima, botão. Certo, abriu uma outra tela. Ah, nessa tela aqui, para quem não enxerga, continua varrendo da esquerda para a direita. E para quem enxerga, vá até a mesma opção que irei agora. Configurações. Você. Conta. Privas. Conversas. Backup. Histórico. Papel de parede. Aqui. Conversa. Históricos. Backups. E papel de parede. Tá? Quem enxerga, um toque só. E quem não enxerga, dois toques nesta opção. Navegar para cima. Botão. Certo. Abriu essa nova tela. A mesma coisa. Quem enxerga, vá comigo, tá? Na opção que irei agora. E quem não enxerga, varra, né? Faça o movimento de varrer da esquerda para a direita até chegar nessa opção também. Conversas. Enviar com Enter. Desativar. Visibilidade de mim. Ativar. Interrupt. Tamanho da fonte. Papel de parede. Papel de parede. Certo, galera? Chegando em papel de parede, quem enxerga e quem não enxerga, ou quem tem baixa visão, quem usa aí o TalkBack ou qualquer outro leitor de tela, dois toques aqui. Papel de parede. Certo, abriu aqui a tela do papel de parede. Beleza? Vamos lá.
Quem usa aí o leitor de tela, varrendo da esquerda para a direita, e quem enxerga, vá comigo. Galeria. Cor sólida. Ó. Galeria. Papel de parede. Temos essas opções. Galeria. Galeria. Essa galeria você vai abrir a monitor do seu dispositivo para procurar por fotos. Cor sólida. Cor sólida são cores que você pode colocar de fundo no WhatsApp, tá? São cores primárias. Galeria de papéis de parede. Galeria de papéis de parede é essa opção que estamos procurando. Padrão. E tem padrão, tá? Vamos clicar aqui, ó, em galeria de papel de parede. Galeria de papéis de parede. Clicando aqui, galera, quem não tem aí o pacote, né, do papel de parede do WhatsApp instalado no dispositivo, o próprio WhatsApp irá direcionar você à Play Store, tá? Para você instalar o pacote de papel de parede, beleza? Dois toques aqui, quem não enxerga ou quem usa o leitor de tela, e um toque para quem enxerga, tá? Nessa opção aqui, ó. Galeria de papéis de parede. Galeria de papéis de parede do WhatsApp. Dois toques. Cancelar. Botão. Ó lá, abriu a opção aqui, ó. Deseja baixar o pacote de papel de parede do WhatsApp? Deseja baixar o pacote de papel de parede do WhatsApp? Certo. Quem não tem, lógico, né, que vamos baixar. Então vamos lá. Varrendo da esquerda para a direita. Quem usa o leitor de tela e quem não enxerga, e quem enxerga, aliás, vá aqui, ó. Cancelar. Ok, botão. Ok, dois toques. Detalhes de app, WhatsApp ou papel. Aqui já estamos na Play Store, tá? Naquela hora que eu falei em ok, dois toques, é para quem não enxerga. E para quem enxerga, um toque só. Estamos na Play Store, certo? Então estamos aqui nessa opção. Navegar para cima, pesquisar no Google, mais opções, imagem do ícone do app ou jogo, WhatsApp ou papel, botão. WhatsApp Wallpaper, beleza? Então aqui a galeria são os papéis de parede do WhatsApp, onde tem o papel de parede que vamos buscar para personalizar o modo black do nosso WhatsApp, beleza? Vamos lá? Vamos, me sigam aí, quem usa o leitor de tela com o gesto da esquerda para a direita, e quem enxerga, né, visualmente, me sigam também. WhatsApp Wallpaper, WhatsApp em classificação LED, 5,0, classificação do transferido por download, mais instalar, botão. Certo, dois toques para quem não enxerga aqui em instalar, ou quem está usando aí o leitor de tela, e quem enxerga um toque só. Vamos lá? Preparando para instalar. Pronto. Abrir, botão. Está preparando para instalar, vamos ver se já finalizou. Cancelar, botão. Você também pode gostar de título. Não, está baixando. Cancelar, botão. Cancelar, botão. Abrir, botão. Está WhatsApp e Wallpaper. Pronto, acho que instalou, vamos lá verificar. Este app é seguro. É seguro. PTN settings, detalhes, abrir, botão. Então, já instalou, certo? Então, irei sair aqui da Play Store, beleza? Irei fazer o gesto de voltar de cima para baixo para a esquerda, tá? Ou então, simplesmente, clicando no botão de voltar aí para quem enxerga, tá? Desinstalar. WhatsApp bloqueado. Pronto. Deixa eu desbloquear meu WhatsApp com a minha biometria. Papel de parede. Pronto, estamos novamente com papel de parede. Backup de conversas, papel de parede. Vamos lá clicar novamente no papel de parede. Quem enxerga um toque só e quem não enxerga dois toques. Papel de parede. Quando eu falo quem não enxerga, quem está usando o leitor de tela, tá, galera? Porque essa personalização aqui é para quem tem a baixa visão, né? Quem não enxerga e quiser fazer também a personalização, para de repente quando passar o seu celular para uma pessoa que enxerga um vidente, também a parte das conversas, né, estará no modo modo escuro, modo black. Abri aqui a tela do papel de parede, vamos varrer da esquerda para a direita. Quem está usando o leitor de tela e quem não está usando, quem enxerga, me siga também. Galeria. Ó, galeria. Cor sólida. Cor sólida. Galeria de papéis de parede. Galeria de papéis de parede. Novamente aqui, dois toques quem não enxerga ou usa o leitor de tela, e um toque quem enxerga. Navegar para cima, botão. Pronto, agora não pediu mais, né, se a gente quer instalar o wallpaper do WhatsApp, né, a galeria de papéis de parede. Não, já está devidamente instalado. Então vamos fazer o esquema aqui. Varrer da esquerda para a direita, quem usa o leitor de tela e quem enxerga, vamos desmembrar, vamos destrinchar, me sigam. Selecionado, galeria de papéis de parede. Ah, selecionado, galeria de papéis de parede. Papel de parede, botão. Papel de parede, botão. Papel de parede, botão. Papel de parede, botão, tem vários aqui, ó. Papel de parede, botão. Ó, vários. Papel de parede, botão. Papel de parede, botão. Ó. Papel de parede, botão. Tá vendo? Papel de parede, botão. Papel de parede, botão. Papel de papel de parede, botão. Tá vendo? Várias cores bacanas. Papel de parede, botão. Eu não estou chegando nenhuma dessas cores aqui, mas eu adquiri informações, tá?
Quem enxerga pode estar verificando aí já a cor black qual que é. Mas eu adquiri informações que a terceira opção... Papel de parede selecionado, galeria de papéis de parede. Aqui, ó, no título... Papel selecionado, papel de parede, botão. Aqui a primeira opção... Papel de parede, botão. Segunda opção... Papel de parede, botão. E terceira opção, tá? Nas minhas informações que adquiri, a terceira opção é o tema escuro, o papel de parede black, beleza? Quem enxerga aí pode facilmente selecionar o tema correto, beleza? Caso vocês tenham dúvidas, peçam ajuda para um olho amigo. Quem tem baixa visão aí vai conseguir ver também, né? Agora, quem não enxerga e quer personalizar também, como eu, peça ajuda a um olho amigo, né, para ele orientar vocês qual é a cor black, o papel de parede escuro, black, beleza? Nas minhas informações, me informaram, né, me falaram que é a terceira opção, o terceiro botão sem marcador, tá? Então eu vou nesse. Se eu estiver errado aqui nessa demonstração para vocês, me desculpem, tá? Mas sigam as dicas. Peçam ajuda a um olho amigo ou, né, alguém que esteja do seu lado. Quem tem baixa visão vai perceber facilmente aí qual é a cor black. Quem enxerga nem se fala, né? Então aqui a terceira opção, terceiro botão sem marcador, dois toques. Navegar para cima, botão. Pronto, já selecionei. Agora, varrendo da esquerda para a direita, quem usa o leitor de tela e quem não enxerga, me sigam. Selecionado, pré-visualizar papel de parede. Aqui, ó, tá mostrando aqui na tela qual é o papel de parede selecionado. Hoje. Deslize para a esquerda para pré-visualizar mais papéis de parede. Se você deslizar para a esquerda, vai mostrar para vocês mais papéis de parede. 9 e 7. Deslize para a direita para pré-visualizar. 9 e 7. Entregue. Cancelar, botão. Definir, botão. E clica aqui em definir para ficar black, né? Dois toques. Papel de parede aplicado. Papel de parede. Pronto, papel de parede aplicado. Beleza? Vocês irão perceber quando vocês abrirem o WhatsApp, a tela principal estará na cor padrão do Android, né? A cor clara. E nas conversas estará black, tema escuro. Aí o que acontece? Quando vocês forem enviar uma mensagem para alguém, vai abrir o teclado. O teclado estará branco, né? Estará na cor do Android. O que vocês devem fazer? Vocês devem abrir as configurações do teclado. O que irei fazer agora, tá? Irei fechar aqui o... Fácil. Outra dica, galera. Vocês precisam estar usando o Gboard, o teclado do Google, tá? O Gboard, o teclado do Google. Beleza? Para fazer a... finalizar o trabalho. Ficar todo black, né, a tela de conversa. Vamos abrir o teclado aqui, vamos para a tela de conversa. Conversas, backup. Buscar. Pronto, estou aqui. Vou abrir a tela de conversa do grupo Blind Tech Acessibilidade Brasil. Mais um. Câmera. Tânia Blind Tech Acessibilidade, BR-823. Pronto. Abri. Digite aqui, caixa de edição. Certo, agora irei clicar aqui em digite aqui, né, pra, no campinho de edição ali, para abrir o teclado. Mostrando o teclado português, Brasil, QWERTY. Abrir recursos. Eu já uso o teclado do Google, tá? Então vocês precisam usar o teclado do Google ou então instalam o teclado do Google na Play Store, beleza? Gboard, tá? Eu vou clicar aqui na vírgula ao lado esquerdo da barra de espaço e manter dois toques e manter pressionado quem não enxerga, tá? Agora, quem enxerga é um toque só para abrir direto aí as configurações do teclado. Quem enxerga, galera, é só clicar no Gzinho. Tem um G aqui no teclado. O G de, que significa Google, Gboard, é só clicar naquele Gzinho ali no G, né? Quem enxerga, vocês já vão direto para as configurações, tá? Mas quem não enxerga, é dois toques na vírgula, lado esquerdo do espaço, mantém pressionado no segundo toque, tá? E procura o botão configurações. Alternativas disponíveis, configurações. Pronto, galera, achei aqui as configurações, certo? Ouvindo configurações, é só tirar o dedo da tela. Teclado português, Brasil, QWERTY, oculto. Navegar para cima, botão. Pronto, agora iremos em temas. Varrendo da esquerda para a direita, tá? Quem não enxerga, quem está usando o leitor de tela ou baixa visão. Quem enxerga é só, né, quando clicou no G lá, fazer os mesmos passo a passo aqui. Configurações, mais opções, idiomas, português, Brasil, preferências. Tem preferências. Tema. Correção de texto. Digitação por voz. Digitação por voz. Correção, tema. Dois toques em tema. Abrir tema, navegar para cima, botão. Pronto, quem tem baixa visão usa o leitor de tela ou quem não enxerga, dá dois toques e quem não enxerga um toque só. Abriu o tema, agora vamos procurar pela cor black do teclado. Tema, meus temas. Meus temas. Criar um tema do teclado com minha imagem.
é um tema do teclado. Sistema. Sistema. Selecionado. Xiaomi Temi. Cores. Cores. Tema material claro. Aqui em cores, tá? Vamos lá. Tema material escuro. Tema Google claro. Tema Google escuro. Tema vermelho. Tema verde. Tema azul petróleo. Tema vários, azul. Vários, tá? Tema oceano. Mostrar mais cores. Aqui você vai clicar em mostrar mais cores. Dois toques. Pra quem usa o leitor de tela e quem não enxerga. Opa, quem enxerga um toque só. Pronto, vamos procurar, continuar procurando aqui nessa outra tela. Navegar para cima, tema, meus temas, criar um sistema, selecionar cores, tema material claro, tema material, tema Google escuro, tema vermelho, tema Google escuro. Ó, tem tema Google escuro, tema Google claro, Google claro, tema material escuro, tema material escuro, tema material claro, material claro, tema material, tema Google escuro, ó, Google escuro, tema vermelho, tema vermelho, tema verde, verde, tema azul petróleo, tema azul, tema oceano, oceano, tema rocha intenso, tema rosa. Tema rosa claro. Tem tema areia. Vários. Tema marrom. Tema cinza azulado. Tema preto. Ó, o tema preto. Tema olho azul. Tema preto é o que estamos procurando. Tema olho branco. Paisagens. Aqui, ó. Tema, tema olho azul. Tema preto. Tema preto. Dois toques aqui. Tema preto. Pronto. Quem usa o leitor de tela, ou baixa a visão aqui, não enxerga dois toques. E quem não enxerga... Aliás, eu estou me confundindo. Quem enxerga um toque só. Beleza? Pronto. Selecionamos o tema preto do teclado. Vamos varrendo da esquerda para a direita. Bordas das teclas DSL. Interruptor. Aqui, dá para você pressionar as bordas das teclas também. Tá? Tema preto. Tema preto. Bordas das teclas DSL. Interruptor. Tá desligado. Eu não vou personalizar as bordas da tecla, tá? Usar botão. Vou clicar em usar. Dois toques. Para quem usa o leitor de tela e quem enxerga um toque só. Selecionado. Tema preto. Pronto. Tema olho azul. Agora volto para a tela de conversa. Fechar tema. Tema. WhatsApp bloqueado. Abro o WhatsApp aqui. O meu é bloqueado. Abrir recursos. Editando. Espaço. Caixa de edição. Pronto. Vou abrir o teclado. Agora vocês percebam que o WhatsApp está no modo escuro. Beleza? Está no modo black. Tá? Isso aqui, galera, é por enquanto. Beleza? Enquanto a versão oficial do tema escuro não vem. Tá? Aí dá uma descansada nos olhos de quem enxerga. Né? De quem tem baixa visão. E quem não enxerga pode brincar também com essa personalização, como eu fiz aqui. Quando passar para um vidente, a pessoa vai se admirar com o seu tema escuro aí no seu dispositivo, no seu smartphone. Fechou? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Aproveitem enquanto o tema escuro não vem. E quando vir, nessa nova atualização do WhatsApp, nós iremos desfrutar também. Valeu, galera. Um abraço a todos vocês. Fiquem com Deus. E tamo junto aí no canal Blind Tech Acessibilidade Brasil, o canal voltado para o deficiente visual. Foco, força e muita fé em Deus. Fui!